seu problema, meu? O quê? Aí eu chamo ele pra ver se eu nunca dei com isso. Quem foi, papai? Vai se meter aqui? Ih, caralho! Tchau! Já é metrô, né, galera? Tá puto. Calma, calma, calma! Deixa eu tirar um negócio aqui. Raio-X, cara, dá pra ver tudo. Olha só. Que isso, meu pai? Olha aqui. Tá. Bora então, bora! A little bit of disregard, handful of complaints, but I can't help the fact that everyone